We'll be right back.
Wilton Pena, você tá especialista em fazer corrida lá de trás, vir pra frente. Faz um resumo pra gente dessa tua corrida de hoje, Wilton. Infelizmente, eu tô ultimamente tendo que ser especialista em vir de trás, né? Mas hoje acho que nem tanto. A gente saiu de 12º e chegamos em 5º aí na geral, né? A gente tá buscando uma melhora no motor aí, tivemos quebras. E quando o carro começa a quebrar, a gente recolhe um pouco, né? E agora vamos começar a buscar um pouco mais de motor aí, que o carro tá meio acanhado de reta. Amanhã quem larga, Zigomar. Vocês vão dar agora uma afinada aí no carro e acho que amanhã dá pra ver um pouco mais pra frente, né? Vamos tentar melhorar um pouco a reta, tentar melhorar um pouco. O carro tá bom de chão, na relargada ali eu bati roda com o concorrente ali na hora que eu consegui pular pra terceiro. Acabou desalinhando o carro, mas o carro tava muito bom de chão. Vamos tentar melhorar o motorzinho amanhã pro Zigo conseguir um bom resultado também aí, fazer uns pontinhos pra nós. Boa sorte então amanhã aí pra dupla, Wilton. Valeu, obrigado. Pela sua quarta posição no fim da prova. Para a categoria Super, de marcas e minutos, categoria Super.